Esse ano a Amazon meteu o louco e vai investir em produções de grandes séries ao longo de 2022. Por aqui a gente já tá ansioso e é claro que a gente não vai ficar ansioso sozinho, né? Então bora conferir as séries mais aguardadas do Amazon Prime Video. Olá, amigos, tudo bem? Eu sou a Milena, seja bem-vindo a mais um vídeo do Livrologia e o assunto de hoje é séries, que é a queridinha de muita gente por aí, né? Eu confesso que meu gosto para séries nunca foi tão grande, porque eu sempre preferi mais filmes mesmo, mas isso vem mudando porque as streamings aí têm feito séries muito maravilhosas que não dá pra gente desgrudar da TV, do computador, do celular, seja onde esteja assistindo. E é claro que as séries com serviços de streaming ficaram cada vez mais relevantes e populares, e por isso que eles vêm investindo pesado aí nesse tipo de produção. A Netflix e a HBO, por exemplo, são super referências, e é claro que o Prime não ia ficar de fora e já começou a se despertar para fazer produções maravilhosas também. E se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando seu like aqui embaixo para a gente trazer mais conteúdos assim aqui no Livrologia e bora para a lista de lançamentos do Prime Video que prometem. É bastante coisa, então a gente vai dividir essa lista em três etapas: adaptações de livros, de jogos e de filmes. Sim, vai ter adaptação de filme, gente. Maluquice. Bora lá. E começando a nossa lista de adaptações de livros, temos Daisy Jones and the Six, que é um livro da Taylor Jenkins. Vai ser uma minissérie aí de 3 episódios que ainda não tem data de lançamento e vai ser um formato meio documental, já que a história conta a história de uma banda de rock ficcional dos anos 70. E isso já me deixou super curiosa, porque eu amo esse tipo de documentário de artistas, assim, Never Say Never Que o Diga, não é mesmo? E eu tô louca pra ver isso na ficção. Vamos ver o que vai ser dessa série. E a gente também tem Senhor dos Anéis e os Anéis do Poder, que tem estreia aí marcada para o dia 2 de setembro desse ano. Senhor dos Anéis dispensa comentários, né, gente? Mas a série promete, porque a Amazon investiu pesado nessa produção. Já teve teaser, imagens, o pessoal está enlouquecido, criando teorias, mas o que nos resta é esperar até setembro aí para a gente conferir essa produção maravilhosa. Gratidão, Tolkien, por tudo. E a terceira adaptação da lista é Senhor e Senhora Smith, que é um clássico aí do Brad Pitt, da Angelina Jolie, mas que agora será protagonizado pela Phoebe Waller-Bridge, não sei falar o nome dela, e o Donald Glover, que é aquele moço do clipe de This Is America, Don't Catch a Sleeping, não, Don't Catch a Sleeping, que do meu ponto de vista pessoal, vou dizer, é uma obra-prima. A gente ainda não sabe se a história vai ser a mesma do filme, mas foi confirmado pelo presidente da Amazon Studios que ainda sai em 2022, né, gente? Quando? Não sabemos. Mas vamos aguardar ansiosos, que eu adoro esse filme. Oba lá. Blade Runner 2099 é mais uma adaptação de filme aí que a gente vai ter no Amazon. E ele é um spin-off do universo de Blade Runner, né? Como o nome já sugere, ele vai acontecer depois do último filme da franquia, o Blade Runner 2049. O criativaço aí para inventar nome. Ridley Scott, que foi aí o diretor do primeiro filme da franquia, vai ser produtor executivo da série e há quem diga que ele vai dirigir os episódios em si mesmo, se a série vingar. Vamos aguardar. Ainda não tem data para o lançamento, mas a gente sabe que Blade Runner costuma não prometer nada e entregar tudo, então as expectativas estão lá em cima. E para finalizar a nossa lista, teremos adaptações de 2 jogos, começando por Fallout, que é um jogo aí de distopia pós-apocalíptica, e vai ser dirigido pelo Jonathan Nolan, o irmão do Christopher Nolan, e Eliza Joy, que são dois dos criadores de Westworld, o que já deixa a gente com a expectativa, gente, explodindo. Isso também já dá aquela pontinha de esperança para ter uma adaptação decente de jogo, né? A gente ainda não tem muita informação, mas as gravações é para começar esse ano. E o que nos resta é aguardar aí para ver se a gente vai ter mais informações ou só ano que vem mesmo. E bora jogar um Falloutzinho, né? E para fechar nossa lista com chave de ouro, temos God of War, que por enquanto é só um boato mesmo, mas segundo as fontes, as negociações dessa parceria já estão bem avançadas e eles até têm nomes cotados para produzir a série. Então a gente ainda não tem muita informação,
Mas o povo já tá enlouquecido com essa possível parceria da Sony com a Amazon, que já tá até fazendo o elenco por conta própria. O Jason Momoa tá super cotado aí pra fazer o papel do Kratos, e assim, não sei vocês, mas eu adorei a ideia. Eu não adorei a ideia, porque o Kratos é grego. E o Jason Momoa é um deus grego, igual ele. Apenas. Gente, Jason Momoa, é isso. E pra fechar mesmo, eu fiquei três menções honrosas para O Verão Que Mudou Minha Vida, Mass Effect e Segundas Intenções, que são adaptações, respectivamente, de livros, jogos e filme, que a Amazon deve apostar aí para os próximos meses. Vamos ver. E essa foi a nossa lista, pessoal. Já dá para perceber que a Amazon tá investindo em adaptações de produções que já são conhecidas aí para poder competir com outros streamings como a Netflix. E vamos ver, né? Pode dar muito certo, pode dar muito errado e acabar estragando de vez aí as produções que as pessoas já gostam. E por hoje é isso, pessoal. Não esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal para receber mais conteúdos como esse. E claro, deixar aí nos comentários se você tá animado para alguma série ou se a gente esqueceu de falar alguma série aí. E se vocês também gostam de mim agora, que o Dica da Segunda é o meu quadro. Eu tô muito chique aqui. Mas por hoje é isso, pessoal. Valeu, falou e até o próximo vídeo.